está dando. Com este poder, muitos morrerão pelas minhas mãos. Sofra uma morte de mil cortes. Faça seu banquete em outro lugar, demônio fétido. Ele consome os espíritos. Confusão. É o ponto do julgamento do nosso inimigo maldito. Kage! Corajoso protetor do espírito samurai em extinção. Me ajude, por favor. A criança fala através do ar. Seria ela um anjo? Morte instantânea. De sangue. Queima. Eu não sucumbirei à sua. Consuma sua carne fétida. Máximo de munição.